nome é Iris Cabeleira, sou professor de contrabaixo no IMTW, que é Instituto Musical Tales do ESMO, em Franca, São Paulo. Devido ao vídeo que eu postei, eu recebi vários e-mails, e o e-mail eu recebi do Matheus, de Campinas, pedindo Vitória no Deserto, de Aline Barros. Então eu vou estar postando agora para vocês. Cair sobre mim, nanana. E num deserto eu me encontrar, me vi cercado por egípcios e por faraó. Valeu, Matheus. Até a próxima.